esse seminário, na realidade, ele se insere dentro de um conjunto de atividades, de seminários que nós começamos em 2008, quando começamos a nos interrogar sobre a natureza do desenvolvimento sustentável, sobre os limites do desenvolvimento sustentável. Em seguida, nós então transformamos esse seminário em 2010, uma atividade de preparação da RE+20, né? Mas na mesma perspectiva de pôr em questão o desenvolvimento sustentável e, portanto, o modelo de desenvolvimento que nós deveríamos ter para ter uma vida assegurada para todos e todas do mundo, né? De todos os países. Em termos imediatos, assim, de antecedentes mais recentes, nós tivemos um seminário em Brasília, em outubro, denominado Preparando o RE+20, né? E depois um seminário em março, em Paris, na École de Altos Estudos em Ciências Sociais. E agora é a conclusão dessa primeira etapa aqui na RE+20, e justamente escolhemos aqui esse momento porque é o momento em que o mundo inteiro se volta, né, para discutir um pouco o mundo que nós queremos no futuro. Nós tínhamos clareza que neste encontro da RE+20 nós teríamos de um lado uma linha oficial, né, de reunião preparatória que começou dia 13, a reunião da sociedade civil, a reunião do governo, da qual não esperávamos muitas coisas. E, ao mesmo tempo, havia esse conjunto de atividades paralelas, né, da Cúpula dos Povos em particular, mas uma série de outras, como a economia, o Congresso dos Economistas Ecológicos, e se insere, então, a Terra Inquieta, né, ou seja, com uma atividade, entre outras, não oficial, para poder refletir e fazer propostas mais ousadas e consistentes em relação ao futuro que queremos. Nós abordamos, em primeiro lugar, alternativas, né, de um desenvolvimento sustentável. Começamos pela questão da alimentação, né, com a agroecologia. Em seguida, discutimos a questão econômica, né, que nós recusamos, que é a economia verde. No sentido de que a Marina tem razão, a Marina disse nos jornais, a economia não tem cor, ou no máximo ela tem várias cores, né, não é só verde. Porque ela tem que cuidar do ambiente, mas ela tem que ser vermelha, como diz o Cristóvão, para cuidar da inserção social. Ela tem que ser branca, porque não pode ser uma economia voltada para a produção de armas, né, e produção de guerra e assim por diante. Então ela é múltipla, né? Ela é sistêmica. Discutimos também as questões do combate à pobreza, né? Portanto, da inclusão social, né? E a questão da governança relativamente ao meio ambiente, né, com a preocupação de assegurar a sustentabilidade, o melhor dito, a resiliência, né, dos ecossistemas em face dos processos de transformação que nós temos. Seminário excelente, a meu ver. Mas muito bom mesmo, superou minhas expectativas. Primeiro, eu não acreditava que a gente ia conseguir trazer tantas personalidades como trouxemos. Depois, os temas dos debates foram muito interessantes. E terceiro, uma coisa formidável, é que, em vez de ficarmos reunidos, um grupo de intelectuais, debatendo os assuntos, nós tivemos 500, 600 alunos da escola SESC, alunos do segundo grau, assistindo e fazendo perguntas. Mais do que isso, temos duas coisas: uma carta que vai sair e a proposta de criar um tribunal internacional para julgar os crimes contra o futuro da humanidade. Um tribunal que não existe. Existe um tribunal de Haia para julgar os crimes contra os direitos humanos, que prende torturadores, mas não condena destruidores de florestas. Não condena os responsáveis pela crise financeira de 2008. Nós queremos um tribunal para julgar esses crimes. Nossa proposta, por enquanto, é um tribunal moral, que não vai colocar ninguém na cadeia. Não tem nenhuma base legal que nos dê sustentação. Mas, pelas pessoas que vamos reunir, haverá uma respeitabilidade moral. E, por isso, o documento que sair por algum dos projetos, algum dos problemas, vai merecer a atenção, a meu ver, do mundo inteiro. A Terra está inquieta, merece uma atenção. Primeiro porque a Terra, o planeta, não está inquieta.
a Terra não sentirá nada se a humanidade acabar. Os dinossauros acabaram 65 milhões de anos atrás e a Terra teve uma crise tremenda de destruição de vida, mas recuperou-se. Se a humanidade desaparecer, a Terra não toma conhecimento. Então ela, como planeta, não está inquieta. Mas a gente pode dizer que está inquieto, porque se a humanidade desaparecer, desaparece o único animal que tem consciência. O único animal que é capaz de se deslumbrar com as belezas da natureza. Que é capaz de formular essa coisa maravilhosa, que é entender como a realidade funciona a partir da ciência. Então, a Terra está inquieta, porque um dos seus produtos, os seres humanos, é capaz de deslumbrar-se com ela, ter consciência dela. E se esse animal desaparecer, a Terra ficará sem consciência. Nós somos a consciência da Terra. Então a Terra ficará sem consciência. Mas a parte não consciente não vai perceber. Ela está inquieta e não está inquieta. Ela está inquieta do ponto de vista do fim da consciência, que está ameaçada. Ela não está inquieta do ponto de vista da vida natural, porque essa se recupera facilmente sem os homens. Talvez até melhor sem os homens do que com os homens.